Durante anos dissemos que é fundamental que as empresas se abram ao conhecimento produzido pelas universidades e pelos politécnicos. E a verdade é que, muito rapidamente, foi possível lançar este programa e este programa ter tido o sucesso que teve. E o sucesso mede-se de uma forma muito simples. A dotação inicial era 930 milhões de euros. A dotação final são 3 mil milhões de euros. Quase tivemos que mais que triplicar a dotação para dar resposta à enorme mobilização que o tecido empresarial teve, que o sistema científico teve, para nos apresentarem um conjunto de projetos que, no conjunto, significa um investimento de mais de 7 mil milhões de euros na economia portuguesa entre 2022 e 2026. E mais importante do que este investimento é o efeito reprodutivo que este investimento vai ter. Porque este é o investimento que vai ser feito para que as novas fábricas existam, os novos equipamentos existam, os novos produtos existam, os novos serviços existam. Mas depois deles existirem, aí é que efetivamente a economia vai crescer mais, porque significa que vamos ter bens e serviços de maior valor acrescentado a serem comercializados. Vamos ter redução de importações para além de aumento de exportações e vamos ter uma economia mais resiliente e mais competitiva. Esta agenda pode proporcionar o desenvolvimento e aproveitamento dos biomateriais oceânicos, pode proporcionar a criação de novas indústrias, desde logo proporcionar à indústria têxtil fibras que provenham dos produtos biológicos, pode ser fundamental para revolucionarmos a produção de bivalves, pode ser fundamental para o país se preparar para a próxima grande crise, pode ser muito bem uma crise alimentar. Porquê? Porque as algas, as macroalgas, são muito importantes e podem ser fontes desta cadeia de desenvolvimento alimentar. E, portanto, queria apenas terminar dizendo que vamos assistir aqui esta manhã, da parte das nossas empresas, dos nossos empresários, dos nossos consórcios, a uma viagem da economia do país para o futuro. E o país precisa desesperadamente dessa viagem. Sinto muito nos contactos com os empresários, com as corporações, apesar das grandes dificuldades que enfrentamos em consequência da guerra na Ucrânia, perpetrada pela invasão bárbara da Rússia. Apesar de tudo isto, eu penso que o país está preparado do ponto de vista empresarial, do ponto de vista científico, do ponto de vista tecnológico, para dar este grande salto em frente.